Tira a festa, vai ter, não, acabou, rapaz. Já pra fazer a programação. Não pode, tem que começar no sábado a programação, tem que ter a festa. Como é que você sabe? Você é o diretor? Lógico que eu sou cadelinha de reality. Ah, é. Você nem viu o ano passado e tá aí. Você assistiu muito mesmo e com os outros programas daqui? Assisti, eu sou cadelinha, só que o ano passado eu não assisti, mas eu amo reality.